Oh Dios, tú eres mi Dios por ti madrugo. Mi alma está sedienta de ti. Mi carne tiene ansia de ti. Como tierra reseca, agostada sin agua. Como te contemplas Santuario, viendo tu fuerza y tu gloria, tu gracia vale más que la vida, te alabarán. 18 de novembro de 2024, segunda-feira da trigésima terceira semana do tempo comum, a igreja de Éfeso e o primeiro amor. Livro do Apocalipse, capítulo 1, versículos de 1 a 4 e capítulo 2, versículos de 1 a 5. Revelação de Jesus Cristo, que lhe foi confiada por Deus para manifestar aos seus servos o que deve acontecer em breve. Ele, por sua vez, por intermédio de seu anjo, comunicou ao seu servo João, o qual atesta, como palavra de Deus, o testemunho de Jesus Cristo e tudo o que viu. Feliz o leitor e os ouvintes se observarem as coisas nela escritas, porque o tempo está próximo. João, há sete igrejas que estão na Ásia, a voz... Graça e paz da parte daquele que é, que era e que vem da parte dos sete espíritos que estão diante do seu trono. Ao anjo da igreja de Éfeso escreve: Eis o que diz aquele que segura as sete estrelas na sua mão direita, aquele que anda pelo meio dos sete candelabros de ouro: Conheço tuas obras, teu trabalho e tua paciência. Não podes suportar os maus, puseste à prova os que se dizem apóstolos e não o são, e os achaste mentirosos. Tens perseverança. Sofreste pelo meu nome e não desanimaste. Mas tenho contra ti que arrefeceste o teu primeiro amor. Lembra-te, pois, de onde caíste; arrepende-te. E retorna às tuas primeiras obras. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de Harpadei. Como ouvimos na leitura de hoje, existe uma promessa especial vinculada ao Apocalipse de São João. Feliz o leitor e os ouvintes. Se observarem as coisas nela escritas, porque o tempo está próximo. O tempo está próximo. Se esta declaração foi feita há tanto tempo, significa que a consumação de toda a história da salvação está agora ainda mais próxima. Na leitura de hoje, ouvimos as palavras que o Senhor glorificado dirige à Igreja de Éfeso, uma comunidade cristã. Aonde São Paulo realizou sua obra missionária por dois anos. Muitos supõem também que o apóstolo João viveu em Éfaso junto com a Virgem Maria. De fato, o historiador Eusébio menciona que João, depois de ter vivido na ilha de Patmos, teria morrido em Éfeso durante o governo do imperador Trajano, entre 98 e 117 d.C. Em primeira instância, ouvimos o elogio destacando os lados positivos desta igreja. Enquanto as palavras são dirigidas ao chamado anjo de cada igreja, o que alguns exegetas identificaram como sendo os bispos da respectiva comunidade, elas se estendem à comunidade em geral. O Senhor elogia a Igreja de Éfeso por todas as suas boas obras. E menciona muitos aspectos dignos de serem imitados. Poderíamos nos perguntar o que mais poderia faltar a uma comunidade e como foi que, após tal elogio, veio uma repreensão tão forte do Senhor, a ponto de advertir que, se não se arrependesse, ele removeria seu candelabro. Alguns exegetas supõem que a igreja de Éfeso. Teria sido um modelo a ser seguido pelas outras comunidades da Ásia Menor, isto é, possuía uma certa primazia a nível espiritual. O que poderia ter acontecido? Depois dos elogios recebidos na primeira parte, é impossível acreditar que a comunidade tivesse tido uma recaída e voltado a adorar a deusa Ártemis. Como era comum em Éfeso. O que significa então perder o primeiro amor? Quando falamos de primeiro amor, geralmente o relacionamos com aquele fogo especial que arde em um coração por outra pessoa, um fogo que pode envolver a pessoa inteira. Neste caso, refere-se ao fogo por Deus, talvez o fervor da primeira conversão. O ardor deste amor tem um brilho especial que não só reforça a vontade de fazer o bem, mas que tudo seja penetrado por este amor e dê testemunho dele. O primeiro amor desperta uma extraordinária atenção do coração, que logo irá culminar em um amor duradouro e constante, que sempre mantém esta atitude de atenção. Mesmo que possa assumir expressões diversas ao longo do caminho. Neste contexto, o conceito da atenção do coração é importante, significando que está particularmente cativado. Agora, pode acontecer que esta atenção do coração, de onde brotam as boas obras da fé, comece a diminuir com o passar do tempo. Quando o amor não é cultivado como deveria ser. Então, mesmo que essas boas ações e atitudes mencionadas no elogio do Senhor continuem a ser praticadas, esse fogo especial do primeiro amor já não arde mais no coração. As obras não irradiam mais esse calor próprio do amor. Talvez o fervor pelo caminho da santidade tenha diminuído. Aquele zelo que dia após dia se esforça para crescer no amor poderia nos servir como exemplo uma vocação religiosa ou sacerdotal. O primeiro amor havia tomado posse da pessoa a tal ponto que se viu disposta a deixar tudo para trás a fim de seguir somente o Senhor. O ardor deste amor estava tão incendiado que ela estava disposta a vencer todos os impedimentos, a realmente abandonar o mundo e pertencer inteiramente a Deus. Neste primeiro amor, vivia à altura de seu chamado, e assim tornou-se uma lamparina. Mas, ao longo do caminho, não foi suficientemente vigilante e começou a se descuidar. O caminho da santidade lhe parecia demasiado exigente. Voltou a instalar-se nas realidades desta vida no mundo, cedendo aos desejos de sua natureza humana e negligenciando o caminho de um asceticismo prudente. Rezava apenas na medida de suas obrigações e começou a dar cada vez mais espaço a coisas desnecessárias. Não é que tivesse abandonado o caminho, muito menos apostatado da fé. Continua cumprindo suas obrigações, mas o coração não está mais totalmente envolvido. Assim, o esplendor de tal caminho vai empalidecendo e o ardor no coração se desvanece. Este poderia ser o estado ao qual o Senhor se refere em sua reprovação. A perda do primeiro amor, ao qual é necessário retornar para que o caminho de seguimento volte a ter aquele brilho e nobreza que são próprios do primeiro amor. As palavras do Senhor glorificado nos mostram que é possível recuperá-lo. Portanto, em sincera autorreflexão, devemos reconhecer onde o nosso amor pode ter diminuído. O que podemos fazer para despertá-lo plenamente de novo? Como podemos recuperar o zelo pelo Senhor e seu reino? Isto é possível. Inicialmente, talvez tenhamos que colocar em dia, ou seja, recuperar o que foi perdido. Assim, o texto de hoje se converte num convite para nos voltarmos para o Senhor de todo o coração. Apresentando-lhe nosso coração, que talvez tenha esfriado, para que Ele o toque com o Espírito Santo. A preguiça e a indiferença de nosso coração também devem ser tocadas pelo fogo de amor que é o próprio Espírito Santo. Vemos que o Senhor glorificado, que retornará no fim dos tempos, tem os seus em vista. É seu amor que nos faz ver não apenas o que fazemos bem mas também o que nos falta e onde estamos em perigo, mas ele não é apenas o mestre que nos forma com sabedoria é também aquele que nos dá força para corresponder melhor ao seu chamado. Ele é o senhor e não apenas um mestre humano. Toda a minha vida... y alzaré las manos invocándote, me saciaré de manjares exquisitos y mis labios te alabarán. Alas canto con júbilo, mi alma está unida a ti y tu diestra me sostiene.